Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Dr. Leonardo Higashi, endocrinologista e nutrólogo da Clínica Higashi, e hoje nós vamos falar sobre síndrome pós-Covid. Então vem comigo. Então, para falar sobre esse assunto, eu vou responder uma pergunta do Jonathan, que faz o seguinte questionamento: doutor, peguei Covid e foram dias difíceis, mas consegui tratar em casa e não precisei internar. Desde então, não sou o mesmo. Me sinto cansado, não rendo a mesma coisa no trabalho, minha cabeça está ruim, me sinto devagar e com raciocínio lento e não durmo direito. Me ajuda, por favor. Jonathan, você não é o único que está se sentindo assim. Provavelmente inúmeras pessoas estejam nessa mesma situação. Estudos têm mostrado que existem pelo menos 50 sintomas que podem persistir a longo prazo, que algumas pessoas estão chamando de síndrome pós-Covid ou Covid longa. Pesquisas como estas sugerem que pelo menos 80% dos pacientes que apresentaram Covid podem persistir a longo prazo com pelo menos um desses sintomas, que são variados, sendo os sintomas mais comuns a fadiga, a dor de cabeça, déficit de atenção, distúrbio no olfato, no paladar, perca de memória, queda de cabelo, falta de ar, tosse, dor no peito, dores articulares, mostrando que, mesmo que após a cura da infecção pelo Covid-19, podem persistir alterações que pioram a qualidade de vida da pessoa. Há muitos anos já se sabe de uma síndrome chamada síndrome da fadiga crônica, que é uma situação relacionada após uma infecção viral, onde antigamente a causa mais comum era um vírus chamado Epstein-Barr, mas podendo estar relacionada a outros vírus, onde o quadro clínico principalmente é fadiga, cansaço, para realizar atividades físicas, para trabalhar, para estudar, estando também relacionado um sono não reparador e podendo estar associado também distúrbios cognitivos, como falta de concentração e memória. E estudos têm sugerido que a infecção pelo Covid-19 pode também gerar uma situação similar de fadiga crônica. O que acontece é que a infecção pelo vírus gera uma alteração imunológica, podendo gerar uma alteração autoimune, predispondo a uma inflamação crônica. O próprio vírus tem a ação no tecido nervoso, nos neurônios, gerando uma desmielinização, uma degeneração neural com necrose, uma alteração do fluxo e conectividade cerebral e, principalmente, podendo alterar a mitocôndria, que é a organela produtora de energia, gerando uma alteração do metabolismo, uma diminuição da produção de energia e gerando uma alteração oxidativa, diminuindo a ação de antioxidantes, como, por exemplo, a diminuição da coenzima Q10. Podendo, então, todos esses fatores contribuir para essas alterações metabólicas de fadiga, de baixa de energia e alterações cognitivas. E estudos têm sugerido que mesmo quadros leves e até mesmo assintomáticos podem gerar essas alterações inflamatórias persistentes por um longo período. Então nós estamos chegando próximo a 200 milhões de casos no mundo de Covid-19 e muitos pesquisadores têm se questionado: será que o pior ainda está por vir? E uma das estratégias para você evitar essa fadiga, esse pós-Covid, ou até mesmo para melhorar esses sintomas, os estudos têm sugerido que pode ser um tratamento da mitocôndria. Como, por exemplo, nesse estudo que ele sugere a suplementação de coenzima Q10, para ajudar nessa síndrome da fadiga crônica pós-Covid. A coenzima Q10 é um antioxidante da mitocôndria que ajuda na transferência de elétrons para geração de energia, mas também existem inúmeros nutrientes importantes para que a mitocôndria funcione bem, como por exemplo a carnitina, que ajuda a entrada de ácido graxo para dentro da mitocôndria. Nós podemos citar vitaminas do complexo B, como vitamina B1, B5, B3, B12, B2, vitaminas como vitamina E, vitamina C,
aminoácidos, como por exemplo a taurina, e até mesmo hormônios, como por exemplo a melatonina, que ajudaria nessa transferência de elétrons e geração de energia para a mitocôndria, além da coenzima Q10. Aliás, nós sabemos que os idosos foram os que foram mais acometidos pelo Covid-19. O que acontece é que com o envelhecimento, as mitocôndrias também envelhecem e a gente gera uma disfunção mitocondrial. Quando você tem uma disfunção mitocondrial, você tem uma pior resposta de ação antiviral, você acaba tendo uma diminuição da sua defesa antioxidante, o que predispõe uma maior inflamação do corpo, que é o principal fator complicador do Covid-19. E uma das maneiras de a gente manter as mitocôndrias saudáveis é a prática regular de atividade física. Estudos já sugerem que o sedentarismo piora a dinâmica mitocondrial, piora a biogênese, diminui a produção de energia, piora a qualidade da mitocôndria, e a prática crônica regular de atividade física é o inverso, melhora todos esses fatores, mostrando ser um fator de proteção da gravidade do Covid-19 e também ser um auxiliar nessas pessoas que têm essa síndrome pós-Covid com diminuição da produção de energia, gerando a fadiga crônica. Outra estratégia para a gente estimular a nossa mitocôndria, que eu já falei em inúmeros vídeos aqui para você, é a prática de jejum intermitente. Estudos já demonstraram que quem faz jejum intermitente ativa uma via metabólica chamada PGC1-alfa, que ajuda na biogênese mitocondrial. Então, também aí podendo ser um auxiliar para a gente melhorar todo esse quadro que a gente conversou agora há pouco. Então é isso, pessoal. Realmente o Covid-19 está levando a alterações persistentes chamado de síndrome pós-Covid, Covid longa ou até mesmo síndrome da fadiga crônica. E parece ser um fator importante a alteração mitocondrial. Nós podemos ajudar as mitocôndrias com suplementação de alguns nutrientes que eu falei para você, como por exemplo a coenzima Q10 e algumas vitaminas, e até mesmo com bons hábitos, sempre, né? Atividade física e uma boa alimentação, e até mesmo a prática de jejum. Até a próxima e muito obrigado!